Fala pessoal, tudo bem? Hoje estou gravando mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje eu vou jogar o Pô. Então, desculpa. Vou jogar para o Pô. Jogar só um pouquinho da bolinha. Oi, que não é tudo não. É que eu vou brincar. Ele tá dormindo, gente. Agora, gente, eu tenho dinheiro infinito pra se comprar coisas. Eu vou desbloquear. Olha o tanto, gente, que eu tô desbloqueando. É muito fácil. Olha, eu pego um biscoitinho de café da manhã. Já que seu meu celular novo, né? Eu não posso compartilhar. Limpar uma vez. Se eu limpar um monte de vezes, eu acho que eu vou ganhar muito. Comida 50. pessoal. Deixa eu deixar a câmera aqui pra ver se tá gravando, né? Porque ele fica assim. Pessoal, olha isso. Olha isso. Peraí, vou colocar aqui. Gravação do microfone. Gravação do sistema. Peraí, sim. Deixar um pouquinho. Aí. Agora vocês conseguem ouvir, né? Não sei. Mas vai continuar. Ah, se eu der comida, ele vai ficar gordão. Ah, já tá feliz. Eu vou pegar a cortina e agora vai ser. Eu não vou tocar a cor dele, que eu acho que vai ficar feio. Eu tirei a foto dele, ele dormindo. Pera aí. Óculos. Ele ficou muito top. Terei um beijo no óculos. Me fala. Ai meu Deus, gente, eu vou continuar. Vou jogar aqui. Oh meu Deus. Aqui, ó. Mercadinho de itens verdadeiros. Ah, deve ser dele, vai ser azul. Aí, o povo gosta de azul, gente. Igual eu. Oi, povo. Oi, povo. Ele tá respondendo. Ah, tá respondendo sim. Vai, bolinha, ó. Não consigo ouvir. Pessoal, olha se eu dar biscoito pra ele. Ele vai ficar gordão. Ai, não quero. Peraí, gente, eu vou comprar mais coisas aqui. Ele tem que comer muito legume, porque isso faz bem. Ele vai comer muita coisa. Foco, ele vai comer milho, vai comer cenoura. Ai meu Deus, gente, eu vou dar pimenta pro povo. Eu já dei pimenta no povo e não ficou ardendo. Gente, se eu colocar esse papel de pede aqui, vai ficar travando, então eu não vou colocar. O chuveiro, ele vai ser rosa bebê, porque ele é um bebê. Desculpa, pô, se você não for bebê, né? É, tá com cara de bebê. Sabonete. Sabonete vai ser verde limão. Coloquei, agora é só eu fazer. Agora eu vou ir pro quintal.
Boia tocar o animal, né? Vai ser um coelho, que eu tenho um coelho. Coelhinho mais engraçado. O corpo dele vai ser marrom. Ai, que bonitinho. Meu Deus, gente. O coelho é mais grande do que o pônei. Eu vou tocar essas flores. Tá muito feio essas flores. Agora, como que eu vou fazer? Eu vou pôr aqui certinho. A flor 1. Ela vai ser roças. Ela vai ser rosa. Tá, pega. Ainda bem que eu tenho dinheiro infinito. Ah, gente, eu vou tocar bola, amor. Ela tá muito pequena. As bolas. A bola vai ser de futebol. A bola do base. E o melhor que o povo é pequenininho, né? Ô, velho, eu sou muito ruim. Go! Pelo menos o cara me ajuda. Ai, meu Deus, gente, eu vou. A minha casa agora tá muito feia. Aí, ó, ficou mais bonita. O papel de parede vai ser lá do Roblox. Do trabalho de uma pizza aí. Vai ser assim mesmo. Eu vou tocar as flores, né? A flor rosa vai ser esse. Bora mudar o carro, né, gente? O carro tá muito feio. Cadê o carro? Cadê o carro? Ai, meu Deus, sou muito cego. Ai, meu Deus. Ai. Eu já tô no nível 5. O nível mais alto faz o que o carro salte menos. Já tô no nível 9. Aí, nível 10. Agora a boia. A mola. Ah, não, eu já coloquei. O carro torna mais rápido. Um dia eu coloquei e o carro ele ficou rodando. Tá bom, vai ser só no nível 3. Eu vou porque vai, né, que ele vai ficar girando. Boa skate. A rodas. Parece rodinha de biscoito. Aí eu tá mais bonito, né, pô? Bora tocar a cor do cara, tá muito feio. Vai ser dourado, gente, porque o carro. Ele fica atrás, né? Eu vou tocar. Eu não. As rodas. Meu Deus, gente, o pô tá muito. Olhei só de o olho dele, meu Deus. Mas, gente, se vocês quiserem uma parte 2, comenta. Porque eu vou fazer mais pra vocês ver o que que eu estou fazendo. O que que eu fazia com o porco. Então, tchau.